Quer brincar de pega-faca? Claro. Eu sou péssima nesse jogo. Senhora, sinto muito dizer que peguei seu filho fazendo dever de casa. Onde foi que eu errei? Hey, Joy, quer me comer? Não, obrigado, senhor Murphy. Mas eu quero morrer. Hey, Stacy, quer ir ao baile comigo? Adoraria, mas eu sou um fantasma. Mas você não está morto. Adeus, Brian. Ei, cara, vamos resolver isso aqui lá fora. Vamos. Uau, que noite linda. Essa foi uma ótima ideia. Não pule, você tem vários motivos pra viver. Todo mundo caindo no chão. Oh, estou tão cheio. Tem espaço para um muffin? Não. Por que vocês não me deixam morrer? Ei, gatinha, você é um anjo? Porque eu sou alérgico apenas. Você é gordo. Eu sou um anão muito alto. Ei, cara, vira o rosto de cabeça pra baixo. Tá bom. Desmond, o urso da lua. Fim. Ei, você quer uma banana? Quê? Ah? Não! Ah? Desliga isso! Ah! Quem quer um muffin?